Oi, gente, tudo bem com vocês? E aí, galera, como vai vocês? Oi, tudo bem, gente? Estou aqui hoje, não estou tipo sozinha igual as outras vezes. Estou com o Leandro, pra quem conhece, ele é o meu esposo. Oi, oi. E o Guilherme, que é meu filho, que ele também tem um canal aqui no YouTube que começou faz pouco tempo. Então, ó, ajuda ele lá, se inscrever no canal dele, vou deixar o link aqui embaixo. E ele vai fazer vários vídeos por lá, então você pode acompanhar por lá. E eu vim aqui hoje pra dizer pra vocês que no mês de dezembro, agora, eu sei que hoje já é dia 11. É o dia que vocês estão assistindo aí, não é o dia 11, né? Mas eu vou começar a gravar muitos vídeos no mês de dezembro, vai ter tipo muitos vídeos mesmo. Eu vou gravar todos os dias. E agora eu vou falar pra vocês o porquê. Estamos com uma, tipo, uma mega novidade. Uma coisa que vamos realizar, um grande sonho, que é o quê? Uma viagem pela Europa de motorhome! Uma viagem pela Europa de motorhome! Pra quem não sabe, motorhome é tipo trailers, tipo van, equipadas com banheiro. Cama, não, nem cozinha. Sempre tem banheiro, né? Mas tem banheiro, tem cozinha, cama. E estamos realizando, vamos realizar, na verdade, um grande sonho, que é ir para a Europa, conhecer vários lugares de motorhome, que é uma coisa que a gente estava planejando bastante tempo. Bastante tempo a gente estava pensando, temos que fazer isso, temos que conhecer ela, andar, ver como que é cada lugar, as estradas, tudo certinho. Não é aquela coisa, aquela viagem tudo planejadinha, com guia, com aquelas coisas todas. Nós não gostamos disso. Tanto que nos vlogs do ano passado, que fomos pra Europa, muita gente ficou falando, ah, porque não sei o que lá de guia, ah, porque você não foi não sei o que, gente. É que muita gente... Nós não gostamos muito disso, de tudo planejadinho, sabe? A gente gosta de ir mesmo, aventura, né? Sabe? Essas coisas. E nós optamos em alugar um motorhome justamente por causa disso, que a gente não vai ficar preso, né? Vamos pra lá amanhã, que é dia 12 de dezembro, e vamos ficar lá 23 ou 24 dias, se não me engano, vamos ficar até o dia 3 de janeiro. Vamos pegar o avião aqui em Guarulhos, vamos vamos fazer escala em Amsterdã, mas poucas horas, não sei se vai dar pra conhecer Amsterdã, mas se der, vamos compartilhar tudo com vocês, como que foi, tudo mais, essas coisas assim. E depois vamos pra Barcelona. Em Barcelona vamos ficar 3 dias em um hotel que alugamos. E depois sim vamos pegar o motorhome. E o interessante dos vlogs não vai ser tipo pra ostentar, pra dizer, estou aqui, sei lá, em Barcelona, na Espanha. Vai ser uma coisa meio informativa, né? Mostrar pra vocês a mesma aventura. Se vocês têm o mesmo sonho de conhecer vários lugares do mundo, se você tem Esse mesmo sonho, essa mesma meta de vida. Vamos falar, tipo, muita coisa, muitas dicas, o que deu certo, o que deu errado. Vamos informar pra vocês como que aluga o motorhome, como que fizemos, né, na verdade. Todas as informações aí que... Muita coisa. É bem deficiente na internet hoje, esse tipo de informação. Porque nós pesquisamos bastante e foi bem difícil de encontrar. Então nós vamos lá e vamos mostrar pra vocês como que é as coisas que deu certo, as coisas que deram errado. Todas essas informações a gente vai estar mostrando e passando pra vocês. Pra vocês, quando for fazer essa viagem, vocês estarem bem, bem informados. Ou pelo menos já ter mais noção. Porque nós também procuramos muito e não achamos muita coisa assim, não. Sobre uma viagem desse tipo, que é rodar, vamos ali em... Vamos em Barcelona, depois vamos subir ali, vamos pra Marselha, vamos pra Nice, Mônaco, depois vamos pra Milão, na Itália, e nisso vamos pra Suíça, que é Zermatt. Eu não sei se o nome é desse jeito, né? Vamos aprender chegando lá, Zermatt, vamos em Lucerna, se der tudo certo, é nosso planejamento. Esperamos, né? Porque vamos pegar neve, eu acho que vamos pegar neve, se não pegar neve na Suíça, gente, lugar mais nenhum a gente vai pegar neve. E vamos pra Zurique, depois passar umas cidadezinhas da França. E o mais legal é que vai ser Natal, vai ser uma coisa assim, tipo, enfeitada, cidades assim, tudo no clima de Natal. Então, estamos bem animados com isso. E dessa vez o Guilherme vai, da outra vez ele não foi. Da outra vez ele não queria, sério, gente, ele não queria ir mesmo. Não foi tipo, Guilherme, você vai ficar? Não, ele não queria mesmo. Então assim, ele vai fazer até vlogs pro canal dele, ele tá querendo, né, pelo menos, né?
E então ele vai falar assim, tipo, ponto de vista dele, aquela coisa mais assim, você tem filho então e tal, você chama eles aí pra acompanhar o canal dele, pra ver como que é, sabe? Coisa de criança, assim, que normalmente eles gostam, né? E então, assim, vamos compartilhar tudo com vocês, cada coisinha, cada assim, detalhe. Tudo. E então vamos tentar gravar tudo certinho, só não sei se vou conseguir postar todos os dias, porque eu não sei como que vai funcionar a internet lá ainda. Tipo, no hotel tem internet, no motorhome tem uma internet, mas eu não sei a velocidade dessa internet, se é mais para mexer no celular, GPS, ou se dá para postar alguma coisa, mas vamos torcer que dê tudo certo. E a cada vídeo a gente vai contando um pouco mais pra vocês, a cada vídeo a gente vai informando como nós tivemos essa ideia, e mostrando um pouco mais pra vocês. Vamos contar tudo pra vocês também já no primeiro vídeo, não? Vamos ir passando de parte em parte pra vocês. Isso, então se vocês querem saber mais novidades, se você ainda não é inscrito, já se inscreva no canal aqui embaixo, porque daí você vai conseguir acompanhar todos os vlogs, todos os... as dicas, porque vai ter várias mesmo, porque a minha intenção é ajudar várias pessoas mesmo, sabe? Então já se inscreva no canal, já dê um joinha, clique em gostei, compartilhe com os amigos, com as pessoas que você quer que faça uma viagem desse tipo aí, já compartilha, já mostra pra ela ficar por dentro também como que tudo funciona. E é isso, beijos, até os próximos vlogs e ó, eu espero vocês aqui, tá bom? Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau. E aqui já tá uma bagunça com as coisas que vamos levar. Roupas. Aqui a mala também. Jogamos tudo aqui, vamos arrumar tudo, olha. Tudo roupa, roupa. Vamos arrumar tudinho. Aqui fomos comprando e fomos colocando aqui. Olha isso. Mala ali, tá uma zona. Roupa que tem ali que vai levar também. Aqui eu separei todos os produtos que eu vou levar. Coisas que eu vou levar de beleza, tinta, eu acho que eu vou levar também, porque como é bastante dia, né? Tem que fazer a raiz de novo. Isso aqui. A bota que eu comprei. Comprei essa galocha aqui também.